pela incompetência e insensibilidade da dupla Bolsonaro-Guedes. Porém, as áreas da ciência, tecnologia, pesquisa e educação são das mais mortalmente feridas. Ou seja, estes dois cruéis exterminadores do presente são principalmente exterminadores do futuro. A última canetada mortal que deram foi o corte de 565 milhões do Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, que vai afetar pesquisas, melhorias dos laboratórios de universidades e institutos, além do financiamento de startups, que são pequenas empresas iniciantes em setores inovadores. Isso significa um corte de 86% na verba de ciência e pesquisa. E sabem para onde esse dinheiro será transferido? Ele irá para ministérios com projetos eleitoreiros na vitrine fajuta desse governo fracassado. Até o Ministério das Comunicações vai receber 100 milhões. Quem sabe para fazer propaganda deste governo macabro. Exterminadores do futuro, sim, repito, um governo que decide matar a míngua a ciência e a pesquisa está assinando por antecipação o atestado de óbito da nação. Porque se desde o passado essas áreas sempre foram fundamentais para o desenvolvimento, agora, no mundo das novas tecnologias e da economia do conhecimento, elas são tão decisivas para um país quanto são o ar, a água e o alimento para manter um ser vivo. Mas não é assim que pensa a dupla Guedes-Bolsonaro. Ela é especialista em cortar o que não deve, congelar o que não pode e em não oferecer nada do que o povo realmente precisa. A política econômica de Guedes, aliás, só consegue fazer crescer a inflação, a carestia, a pobreza e os lucros de sua conta no exterior. Parece só aumentar o dólar, o preço dos alimentos e dos combustíveis, enquanto diminui o poder de compra e o bem-estar do povo. Há muito tempo o Brasil não tem uma dupla de governo tão maléfica, tão maligna, tão macabra quanto a dupla Bolsonaro-Guedes. Vai ser preciso muito tempo para que os futuros governantes corrijam os danos que eles vêm causando ao país. Porque se já é trágico em si mesmo um governo que não tem um projeto de nação, não há palavra para definir um governo cujo projeto parece ser o de destruir um país. Os brasileiros precisam se unir para fazer Guedes ir embora para cuidar da sua offshore no exterior e Bolsonaro ir para a cadeia pagar por todos os seus crimes. Quanto mais rápido isso acontecer, melhor para todos. Melhor para o Brasil e para o povo brasileiro.